uma mala já está pronta. Essa é a segunda. E aí, só o que eu tô fazendo de diferente é colocar coisinha assim que eu sei que vai quebrar, que nem esse daqui é de um essência pra dar cheirinho na casa. E aí eu coloquei só na sacolinha aqui. Esse daqui é um Glade, olha só. Coloquei na sacolinha também. Se caso aconteça alguma coisa de estourar e tal. Essa daqui é uma caixinha que eu ganhei uma cesta. Tô querendo levar, não sei se eu vou conseguir, mas tô colocando aqui no cantinho. E aí tô enrolando, tô colocando coisa dentro dos tênis, ó. Aí aqui o piniquinho do Miguel, tô colocando roupa dentro. Tô socando roupa pra todo lado aqui. E aí aqui tá a cadeirinha dele, tô colocando roupa em volta, em tudo. Só que eu tô fazendo de diferente é isso. Ufa! Ai, tô cansada. Consegui colocar metade das coisas dentro dessas duas malas. Ficou uma blusa de frio do Osmar pra fora e a mochila. Aí aqui em cima ficou a vela que eu guardei e o Miguel pegou. Aqui tem algumas coisinhas que é fácil de guardar, que eu acho que eu vou levar na bolsa de mão. Copo do Miguel, a torradeira, aqui as águas que a gente vai tomar ainda. E aqui é coisa de comer, que a gente vai comer até a gente viajar. Aí aqui ficaram os carrinhos do Miguel. Eu não sei como que eu vou colocar isso aqui dentro de uma mala, mas enfim. Tem muito brinquedo aqui ainda. As gavetas aqui já estão vazias. Aí tem um bebezinho aqui, ó, que precisa ir dormir, né, mamãe? Ai, meu Deus. Oh, não, Miguel. Guardei tudo ali pra tirar do caminho pra mim conseguir arrumar. Aqui os sapatos ainda faltam. Essa mala aqui tá vazia ainda. Aí aqui em cima tá tudo vazio, ficaram só as fraldas do Miguel aqui. As gavetas ainda estão com um pouquinho de roupa minha, um pouco revirada também. Realidade total. Roupas do Miguel ainda tem aqui embaixo, não consigo abrir. Aí aqui, gente, olha isso. Tudo isso aqui é lixo, essa parte aqui toda é lixo. Aí aqui são as bolsas de mão, que se a gente precisar, a gente vai usar elas. Senão, essa daqui ela é de tecido, aí eu consigo dobrar e colocar ela dentro da mala, mas eu acho que a gente vai precisar usar. Aqui em cima tá tudo ok, tem uma pessoa dormindo ali, ó. Aí aqui em cima não consegui mexer hoje. Miguel tirou tudo da gaveta e veio pra outra gaveta. O que você tá fazendo, Miguel? Vamos dormir? Amanhã a mamãe termina. Vamos? When I call up, ufa! Consegui. Osmar já foi lá no carro levar as duas malas. Estamos esperando, né, Miguel? Miguel ainda tá de pijama. Eu achei que fosse ser fácil, porque a gente quase não comprou nada, assim. Coisas absurdas. A gente tá levando mais presente. Que isso, Miguel? A roda do ônibus, roda, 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 roda do ônibus, roda, roda. A gente já vai voltar pra nossa rotina, né, Miguel? Você tá com saudade da Tinha? E o que eu tenho a dizer é que essa viagem valeu, assim, muito a pena. Principalmente pro Miguel. Porque o Miguel se desenvolveu tanto aqui, aprendeu tanta coisa aqui, né? Ele tá com vergonha. Ai, que vontade de apertar. Hora de dar tchau. E tem bastante gente na piscina ali, ó. Gente, eu não sei aonde mais que eu enfio tanto carrinho. Eu achei isso aqui embaixo da cama agora. O último dia é sempre triste, né? Mas eu tô com muita, muita saudade. Mas enfim, a gente conseguiu realizar um sonho e valeu muito a pena pelo Miguel, por nós, sabe? Um dia a gente vai voltar, ou com o Miguel maiorzinho, pra ver o Mickey de novo, né, meu anjo? As malas já estão aí atrás, ó. E lá vamos nós. E no último dia tá me dando uma dor de barriga. Não é dor de barriga, é dor na barriga. Não sei o que que é. When I hold your hand, look into your eyes, I start to realize.
agora a gente parou na casa de uma pessoa tão querida. Achei que você ia falar aí... Por que doida? Vocês já devem conhecer ela. Oi. Essa é a Fábia. Tem um canal, gente. Mostro pra vocês uma rotina minha aqui do dia a dia nos Estados Unidos. E quem quiser me acompanhar será muito bem-vindo. Eu não tô acostumada com essa câmera chique aqui. Aqui. Ah. G7, eu tava olhando lá pra mim, tem que olhar pro buraco. Não, eu olho lá pra cima também. Desculpa, gente. Gente, ela tá me dando umas dicas aqui. Eu devia ter gravado desde o começo, porque devia. Eu já esqueci tudo que ela falou. Poderia ter gravado, meu amiga. Deus, eu devia ter gravado ela... também, porque você fez umas caras olhando ela. Não, eu juro pra você, eu nunca vi coisa assim. É coisa de maquiagem, essa mulher é viciada em maquiagem. Gente, a menina não sabia o que era uma Esse aqui é o filho dela, ó. Gente, eu fiquei boba com ela, não sabia o que era uma água de gente, beleza. Ela aquela mostrar... que a Camila Coelho usa, gente. Que a Camila Coelho usa. Falei, amiga, que mundo você tá vivendo? Ela falou assim, eu acho que você deu uma paradinha no tempo. Você é linda, não precisa de muito reboco como eu, ai, mas uma maquiagemzinha vai reforçar um pouco, né, amiga? E aí ela me mostrou um negócio aqui que tem ouro dentro. Eu falei, o quê? Isso é pra passar no rosto? Seus inscritos vão falar assim, gente, eu não acredito. Será? Que a Vanessa não sabia. Agora ela tá me dando dicas de cremes. Olha, olha a penteadeira dela, que coisa mais linda. Não reparem a bagunça. A bagunça. Ah, é. Gente, aqui, mostra, né? Olha isso. Ó, eu mostrei pra ela isso aqui, que eu comprei por indicação de quem? Acho que foi a Alice Salazar que eu vi usando. Meu Deus. Aí eu mostrei pra ela que olha essas aqui, partículas são de ouro. Mas eles falam que é ouro 24 quilates. Olha isso. Aí eles falam que é muito bom, ajuda a prevenir as rugas e tal. E aí como a gente já tá, né, passando da idade, a gente... Falei pra ela, às vezes a gente investe tanto dinheiro em paletas de maquiagem, por que não investir, né? Uma coisinha cara, assim, de vez em quando, pra Agora me mostra os seus cremes. Ela tava aqui na parte dos cremes. É tudo isso aqui de gaveta, gente. É tudo lotado de coisa. Ela falou assim, eu não, ainda exagera, tenho pouco. Amiga, eu ainda tenho pouco. Que eu usei esse creme aqui pro olho. Aí eu guardei o potinho que eu ia mostrar no meu canal o que tinha acabado, né? Esse aqui já acabou. Ele é ótimo, hidrata muito a área dos olhos. Esse aqui também eu experimentei da Clinique, mas eu preferi esse aqui, achei melhor. Esse aqui eles falam também que é de ouro, é uma máscara facial. Eu comprei bem baratinho na TJ Maxx, acho que custou 5 dólares. Aí comprei esse aqui que é vitamina C pura também pro dia, também paguei 5 dólares. Esse aqui também que é colágeno pra noite. Também eu não sabia que existia colágeno pra... Creme, né? Eu também não sabia. Eu achava que era só de tomar remédio, assim, sabe? Aí eu vi lá e falei, não, gente. Eu preciso. 5 dólares, vou comprar, vou perder a oportunidade. Creme, esse aqui é o melhor, já acabou também, ó. O melhor pra quem tem pele oleosa. Mas é isso, gente. Assim, o básico eu mostrei pra ela. O básico, olha lá o básico. Umas paletinhas de sombra, eu falei, mostrei pra ela que aqui tem a coleção das paletas da Naked. Mas, gente, isso aqui é muito ostentação, linda, você tá ostentando. Não, amiga, paleta. Não, não fala isso, cara. Porque eu tenho uma ou duas no máximo. Olha, tá de cara comigo. Aqui, gente, tem o Ruby Rose também, ó. Que minha amiga mandou pra mim. Tem o Louis Anse. Isso, não é só gente. Não é só. Não. Mas olha quantas. Gente, a única, assim, mais cara mesmo que eu comprei foi essa daqui, que é da Huda Beauty. Que ela custou 65 dólares. Mas ela é boa. Ela é boa. Muito. Ah, né? Nossa, Deus. Tipo assim, uma da Ruby Rose também trabalha muito bem, por muito menos, entendeu? Mas entenderam, assim, né? A pessoa que é meia louca, né? Vai lá e você é mais gosta, coleção, né? Eu gosto. É, então. É, eu vou lá limpo. Só que no canal dela, ela tá postando mais vlog. E aí ela deixa de mostrar essas coisas que ela gosta, sabe? Vanessa, eu me surpreendi com você. A única coisa que a Vanessa conhecia... É, MAC. É esse iluminador aqui, Soft and Gentle. E um pó, que eu tenho um só. É. Aí eu dei pra ela um iluminador, um de contorno. Normal, consigo. Você vai conseguir, amiga. De... Próxima vez que você vier aqui, nós vamos fazer um vídeo, um tutorial de maquiagem. Olha lá, hein? Nós estamos deixando registrado. Vai lá no canal da Fábio. Vou deixar o link do canal dela aqui embaixo. Gente, eles são incríveis. Eles nem me conheciam, nem conhecia o Osmar. E recebeu a gente com tanto amor, tanto carinho aqui. O Miguel tá se sentindo em casa. Nossa, eu tô apaixonada com esse menino, gente. Ele tá lá brincando. Tá lá. Parece um príncipe, parece que foi desenhado. Tem alguém batendo na porta, acho que é o Miguel. Acho que é o Osmar. Será? É o Miguel. Olá. Ô, tia.
Cadê você, minha tia? Oi! Olha só, oi! Você tava brincando de Lego? Você é muito lindo! Vamos embora? Mamãe. Vamos? E o seu? Ele tá dormindo. É. Seu terrível. Você pegou o telefone do Felipe, né? Porque ele tá dormindo e não vai nem ver. Quem vai andar de ônibus, Miguel? Você? Eu tô aqui sentadinho. Estamos indo pro aeroporto agora. Entramos aqui no ônibusinho do hotel pra levar a gente pro aeroporto. E da última vez que eu gravei pra vocês, aconteceu tanta coisa. Quem me segue lá no Instagram, que é Vanessa Moraes Oficial, já tá sabendo de toda a loucura que já aconteceu comigo. Eu ainda estou com a mesma roupa, gente.